pessoal, olha. A gente vem fazer uma visita aqui. Já tem o nome de... É Tonico, é? Tonico. Tonico, olha. Tonico comendo aqui. Olha, quando ele tá comendo assim, ele não gosta de ninguém. Não. E a comida é só dele, viu? Olha, rapaz. Esse coati apareceu aqui, de repente, aqui. Que aqui é um lugar de mata, mostra de floresta, né? Aí ficou na casa da vizinha aqui. Ela cuida dele. E dá sempre um comezinho pra ele. E foi acostumando ele aqui. E ele ficou manso e dócil, ó. Olha que bonito. Ele é tão manso aí. Se fosse outro, o selvagem já não deixava você fazer isso, sabe? Mas como ele é acostumado já, né? Com o pessoal da casa tudinho, ó, já conhece o nome, já conhece ele, né? E até o nome dele já batizaram ali, Tonico. Muito bonitinho, né? O coati. Muito conhecido aí, o coati, pelos seus... Pela sua boniteza, né? Porque o coati, ele tem o rabo assim levantado e ele tem vários, como você vê aqui, tipo um anel. Por isso aqui é chamado o rabo de anel, por causa disso, ó. Ele tem assim, tá vendo? Vários, repartição aqui, ó. Vem, Tonico. Ele é rápido na comida, viu? Olha como ele é rápido. Vem cá, Tonico, toma. Toma, Tonico. Ué, ué. Ui. Opa aí. Ué, ele leva uma, ele gosta de pegar um celular, viu? Ué, ele gosta de pegar um celular. Ué, ué. Olha pra aí, olha pra aí. Pessoal, olha aí. Não é lindo, né? Eita! Ele quer me beijar, ué. É que eu não tô bem acostumado com ele aqui, com esse sé-vergonho. Ele tá procurando um celular. Ele só gosta de celular do bom, viu? Aqui, só tem um, aqui eu tenho um celular peba no bolso. Ele não vai querer o meu, não. Ele vai me devolver. Porque é daquele ainda de número que a gente... Olha aí, olha aí. Olha, olha. Olha ele tirando aqui. Deixa eu ver aqui. Vai. Olha aqui, olha aí, pessoal. Aí, pessoal. Deixa eu botar pra cá, deixa eu botar pra cá. Tonico, Tonico, deixa meu celular, Tonico. E aí, pessoal, o que é que vocês estão achando aí dessa matéria aí? Vocês estão gostando aí? Ele vive assim, olha, soltinho, viu? Não é que ele vive preso assim. Não é que ele vive assim preso não, viu? Dentro de... Enjaulado não, ele veio aqui, ó. Olha ele botando a mão dentro do meu bolso, só pra aqui, pra tirar. Eita, poxa. Vai, Tonico. Ele quer tirar o que aqui? Quer tirar o celular, né? Vocês estão achando aí, pessoal? Deixa um comentário aí, viu? Muito bonito, né? Aqui tá comigo aqui, ó, Leandro, do canal Nordeste Sua Natureza aí. Ei, pessoal. Vocês que considerem aí em ação aí na selva, em todo o Brasil aí, nossos amigos. Você que é inscrito e você que não é inscrito também. Aí se você quiser dar uma olhadinha aí no canal do nosso amigo aí. Ajudar o nosso amigo aí, viu? Só tem coisa boa aí, viu? Vem, vem, Tonico. Tonico, vem, Tonico. Ele queria tirar meu celular. Eu vou deixar aqui, ver se ele vem aí, viu? Ó, Tonico, Tonico. Tonico. Ó, Tonico. Aqui. Tonico. Ó, pessoal, tá vendo? Ele foi criado de novinho. Quando ele é criado de novinho aqui, ó, já que ele chegou aqui, né, o pessoal aí, ele fica mansinho assim, tá? O animal é dócil, ó, é saber, ó. Ó, ele vai quebrar, viu? Ele vai quebrar o celular. Tonico, por favor, meu celular, Tonico, eu vou ligar, cobrar. Ainda tem que estar sem crédito, Tonico. Ó. Ah, ele deixa... falou que estava sem crédito. Ó, ele soltou, eu falei que estava sem crédito, ele soltou, viu? É, não peça daquele pebinho, ele disse, oxe, se fosse desse outro, se fosse desses outros, aí, tecnologia, ó. Olha aí, mas vale a pena, né, pessoal? A gente vê aí. Vocês que curtem aí os bichinhos curiosos da natureza aí, vocês que gostam aí em todo o Brasil aí. Tá aí, olha. Coati. A gente tem um coati aí, mas esse aqui é diferente. Esse aqui é o menor e mansinho, como vocês estão vendo. Se fosse um brabo assim, selvagem do mato aí, ele jamais deixava nem a gente tocar aqui. Ele morde na hora. Isso morde demais. Isso mata um bichinho assim. Se for um bicho pequeno, um gato, outro bichinho... E o coati, ele anda também com boi quando ele está no mato. Ele tem o coati, o preto, tem o pardo e tem o vermelho também, viu? Tonico? Vem, Tonico. E aí, Tonico? Tonico, vem cá, Tonico. Tonico, vem cá. Pega a foto para a foto para a caminhando. É, tá com... Oxe, ele gosta não, pega não. Ele é mordendo aqui. Ele é mordendo. Ele é acostumado mais com a senhora ali que toma conta dele, viu? É acostumado já com ele aqui. Mas fazendo assim tudo bem. Mas se for pra botar ele no braço aqui, ó. A não ser que tu tire uma foto do lado de cá. Vai pro lado de cá. Pro lado de cá. Olha, aqui assim, ó. Isso aí, ó. Olha. Tu vai suvar por trás. Vai suvar por trás. Vou botar assim, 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 assim. Muito vago, muito vago, muito vago. Ô, Tonico. Pega aí, Tonico.
Tonico. Assim, vem aqui, Tonico. Tonico. Então, Tonico. Ué, ele tomei no bolso do rapaz aqui, ué. Errou. Vem aqui tirar uma foto com nós aqui junto. Vem, mãe. Assim, ó. Pega ele assim, ó. Assim, ó. Olha, assim ele fica quieto, né? Safado. Aí, pessoal. Bicho safado. Vem cá, Leandro. Vem cá, Leandro. A foto aí pra Thumb. Ai, mãe. E aí, pode continuar o vídeo? Então, o que vocês já acharam aí em todo o Brasil aí, nossos amigos aí, no inscrito, e você que não é inscrito ainda, não se esqueça aí de inscrever-se no canal, deixar o seu like aí, ativa o sininho aí para receber o próximo vídeo da notificação aí, como essa daqui, ó. Beleza, aqui, ó. Essa coisa bonita aqui, ó. Esse é conhecido com a ti, rabo de anel, viu? Para vocês que não conhecia. Aí você pode até dizer, mas aqui é mata, como eu estou dizendo aqui. Como ele se acostumou aqui na vizinha, que ela bota... Povoado no meio da mata, né? Povoado no meio da mata aqui, né? Quando ele bota aqui, foi botando comezinho para ele, e é claro, ele aí foi amansando, ele foi ficando manso, porque o do mato, jamais você passa nem a mão aqui nele, ele morre na hora. Então a gente agradece a você e todo o Brasil aí, o que você achou dessa matéria aí, você deixa um comentário aí, aquele abraço, até a próxima.